Você já pensou em ter uma chance experiencial única de formar um salário ou renda extra de R$ 125 a R$ 2.500 jogando Warzone? Acesse fancompet.com e descubra o melhor jeito de fazer isso. Pensora, voltei! Película, sora, maraca, veneno, silêncio! Aqui. Mano, que língua que esse cara tava falando? Não entendi porra nenhuma que ele disse. Não tem dinheiro pra comprar ataque aéreo. Tá um mamando o outro. Uau, pega esse pai, não é brabo. Mano, eu cortei o cabelo do cara, você bota fé. PQD? Target, right here. Branco? Mark the target. Abre. Oh, mano. Uma barulhinha. Com certeza. Não, gente. Yeah. Tamo ouvindo, papai. Porra, mano, aqui é grave, viu, Canizão? Te falei, mano. Eu fui ali fora, mano. Caiu duas gotas em cima do capô do carro assim, velho. Duas gotinhas só. Clipa! Ele... Tá mal. Tomei bocão. Aberto então pro cara. Pega a sinica. Eu não tô vendo que ele, isso? Filho. Ah, não. Porra. Ah, não. Jogou muito! Não. Nem fudendo! Lixo! Lançando concussão! Aviso, vai. RPB pra reabastecer. Isso, não. Se foda. Vou pegar o bet. Onde, cara? Ah, matei eu mesmo! Que? Wait, what? GPG matou o GPG. Ué? Só existe um GPG na face da terra, tá? Seu poser. Isso que eu ia falar, tem gente vendo aqui. Subiu os caras, subiu os caras. Ah. O quê? Quê? Ah, já era pra mim. Ah, velho, vai tomar no cu. Como que pegou aqui dentro? Não vai enganar ninguém. Olha o cara de novo, mano. Mano, o cara é muito burro. Mano, o cara tá até aqui no leite, velho. Mano, não é possível. Ai, mano, não é possível. Cara do céu, olha esse timing. Olha esse timing. Quase encheu. Pode deixar. Caralho. Moninha, caralho. Mina T desativada. É mesmo. Ai. Não, ele vai passar em cima da minha mina, cara. Chupa, otário. Pode clipar. Meu Deus, clipa isso daí, galera. Mano, é um real. Pera. Onde o cara tá? Embaixo de você, embaixo. Vai subir as escadas. Ah, moleque! Chora, gringola! Chora pra mim, por favor! Chora, vai, gringola!
Eu vou conseguir! Eu vou matar ele pro gás! Eu vou matar ele! Que isso? Ó o Master Key! Ó o Master Key na minha caçamba! Eu matei ele pro gás! Eu matei o cara pro gás, mano! Eu consegui matar o cara pro gás, mano! Nem fudendo! Bora, Master! Pega aqui, ó! Eu ouvi que ele tava tossindo, mano! Eu pensei, mano, eu vou ficar trancando ele pra ele morrer pro gás, mano! Tossindo, velho! Olha quem tá vivo! Tente jogar, mano! Ai, caralho, mano! Tô tomando de tudo que é lado, velho! Tomei de um cara... Porra! Você não tá... Ô, pega a moto e cola aí, mano. Na moral, eu tô meio de muito longe, velho. Nossa. Nossa, na moral, hoje eu tô com a cabeça, mano. Ah, mano, eu tô meio do canal do prédio agora, velho. Quê? Eu tô meio do prédio agora, mano. Os caras tão brincando com o meu corpo, mano. Vai pra localização do alto. Nossa, ô, se esse cara tiver dentro desse container... Ajuda, pode ser. Tem aqui lá no verde. GP, o que você tá fazendo, mano? Um cara aí, eu não vi isso. Eu não vi isso. O que é? Mano, GP, você não tem ideia de como essa cena foi engraçada de longe, mano. Puta que pariu. O GP... O cara tava dentro da caçamba deitado nas costas, o GP deitou nas costas dele. Depois ele levantou assustado. Eu vi sua cabecinha. Eu tava tendo só. Tu não fez isso, Pedrinho? Ele tava na janela, só peguei. Não foi nada. Estádio. Ele pulou, pô. Do céu, que é isso aí? Mano, eu queria trocar uma ideia com vocês aí, rapaziadinha. Sem zoeira hoje, vou falar sério aqui, hein, mano. Primeiro eu queria falar pra todo mundo aí que eu... Tipo, desculpa aí por não ter live esses últimos dias. Eu tava meio focado no camp, tá ligado? Sem zoar, família, já tá zoando no chat. Porra, rapaziada, sem zoar, na moral, sem zoar, vai. Ó, então, enfim, eu queria falar pra vocês que eu não fiz live porque eu não quis, tá ligado? Na verdade foi mais uma escolha pessoal minha, eu tava muito focado nesse camp, só que acabei não desempenhando muito bem, porque, tipo, eu tava treinando, pra quem acompanha minhas lives aí, sabe que eu jogo muito com, tipo, eu sou muito mono arma, tá ligado? E aí do nada os caras, tipo, baniram, eu treinei até nos treinos lá, eu treinei com as armas, daí os caras resolveram banir as armas lá. E, mano, eu falei, mano, esse campeonato eu vou tentar, tipo, eu vou dar o meu melhor assim, tá ligado? Mas, aí eu decidi que eu não ia fazer live nem dos treinos, nem do camp pra jogar mais chilling. Só que acabou que não deu muito certo, justamente porque esse bagulho das armas. E também porque era a primeira, o primeiro campeonato, tá ligado? Então, tipo, eu sabia que era passivo de não dar certo. Para de zoar, família! Porra! Mas é isso, mano, só queria falar pra vocês isso mesmo. Mas agora eu vou... Mano, eu queria falar pra vocês, sinceramente, a minha opinião é muito mais chill em jogar off-live. Campeonato é tipo uma vitrine, assim, tá ligado? Que todo mundo usa o campeonato pra crescer as lives, assim, e tal, pra ganhar uma mídia. Mano, eu não quero mais mídia, tá ligado? Eu tô, tipo, whatever pras minhas mídias. Então, eu sempre, obviamente que eu sempre vou gravar pra vocês. Tipo, então, se acontecer alguma coisa da hora no campo, eu sempre vou postar no meu canal do YouTube, eu nunca vou deixar vocês na mão. Só que, tipo, eu não sou que nem as outras, a outra rapaziada que, tipo, vê que campeonato é, ah, caralho... Não tem chance de eu não abrir live.
Sobre a treta, não vou comentar muita coisa, tipo, não tenho nada pra comentar, na verdade, eu acho que foi um bagulho meio, tipo, decisão dos caras lá, quem tiver que tretar, tretou, quem não tiver que tretar, cocoricó, esquece. Mas o que eu quero falar é, o campeonato foi muito mal organizado, isso, tipo, vocês podem perguntar pra qualquer player que jogou o campeonato, vai falar a mesma coisa, foi muito mal organizado. Eu acho que a Just fez um trabalho da hora, assim, de colocar todo mundo junto lá pra disputar o campeonato. Isso foi muito monstro, só que a organização em si, eu não curti muito, assim, tá ligado? Foi um bagulho bem... não diria mal feito, mas foi um bagulho meio que improvisado, assim, que acabou dando muito errado. Foi, tipo, mano, foi insano, assim, foi vexatório, assim, tá ligado? E eu queria dizer que, mano, na minha opinião, os moleques lá não teve culpa. Da treta em si, tipo, não foi decisão dos moleques. Tipo, dos moleques, no caso, o time do Slashão, tá ligado? Mas foi mais a falta de organização do campeonato, mano. Infelizmente, o campeonato cagou no pau aí e acabou caindo em cima dos moleques, mano. Só que aí a treta veio depois, com os bagulhos que foi postado no Twitter, com os bagulhos que foram ditos, tá ligado? Aí teve treta de um lado, treta do outro. Eu não me envolvi, eu só fiquei comentando ali pra dar aquela farmada, tá ligado? Sem zoar. Mas eu só queria falar que, mano, eu fiquei muito chateado, assim, com algumas decisões que foram tomadas. Eu acho que dava, assim, pra intervir. Mas, tipo, às vezes os moleques não pensou nisso na hora. O que eu fiquei mais chateado foi depois, assim mesmo, tá ligado? Tipo, a decisão dos caras depois do campeonato. Tipo, todo mundo começou a tretar e eu entrei no meio também. Porque, mano, eu não gosto de ver meus amigos passando mal, não, tá ligado? Tipo, pra mim, esse bagulho aí de se envolver meus amigos, eu vou estar no meio mesmo, tá ligado? Mas é isso, tipo, foi meio que o Nano e o Slashão saiu da tropa, tá ligado? Eles não estão mais com a gente. Mas, em compensação, agora o Iron tá no bagulho. O Iron entrou no base, a família, esquece, velho. Na moral, não, voltando pro assunto aqui, sem zoar. Então, só isso mesmo, família. Não queria falar mais nada do campeonato, não queria me estender. Eu só queria declarar aqui que eu não vou... eu vou pensar muito bem antes de participar mais desses campeonatos mais amadores, assim, tá ligado? Eu só vou participar com a garantia de que vai ser um campeonato da hora. Eu tô muito hypado pras personalizadas. Eu joguei bem... Assim, na verdade, o time inteiro jogou mal, o meu time. Tanto que a gente nem pontuou, mano. Tipo, a gente pontuou pouquíssimo, assim. A gente pegou... A gente fez uma tática mais de kill race, assim, tá ligado? Que foi, tipo, mano, vamos cair super e sair amassando geral. A gente caía super, só que nossas rotações eram uma merda. Porque personalizado é muito veículo, tá ligado? O meta é muito diferente de sair só rushando e matando, tá ligado? E a gente acabou sendo muito punido e a gente vai rever isso. E eu só queria falar que, mano, eu não vou jogar mais esses campeonatos. Não vou jogar. Eu vou pensar muito bem antes de entrar, tipo, de aceitar esse tipo de campeonato. Às vezes eu vou jogar só pra treinar e é isso mesmo, tá ligado? E eu queria falar também que, mano, eu, tipo, não jogo mais... Eu não jogo campeonato por dinheiro. Nunca joguei campeonato por dinheiro. Tanto que eu tenho vários campeonatos aí que eu nem recebi ainda. Eu vou pedir pra vocês, sempre que vocês tiverem alguém que tá passando por alguma necessidade aí, alguma parada com essa crise aí, tipo, alguma família que tá passando fome, me avisar que eu vou fazer uma reserva e todo o dinheiro que eu ganhar em campeonato, tá ligado? Eu vou tá, tipo, colocando e ajudando essas famílias. Mas, por favor, mano, me prova, porque eu não vou sair dando dinheiro pra todo mundo também. O pai não é o Papai Noel, entendeu? E é isso, mano. Espero que que esse ano seja muito vitorioso, tanto pra mim quanto pros meus brothers da tropa do Bença. Eu fiquei muito feliz com o desempenho do Zigo, do Snarfão, do Legacy. São os moleques que eu amo pra caralho, tá ligado? Que eu moro junto, que eu divido o teto. Então, mesmo eu não ganhando, mesmo meu time não tendo desempenhado bem, velho, eu fiquei muito feliz aí com o desempenho do Zigo. E, mano, é isso. Esse ano vai ser muito... Eu espero que esse ano seja muito, tipo, vitorioso pra todo mundo do Bense, tá ligado? E que eu consiga fazer muito dinheiro pra ajudar
a rapaziada assim, tá ligado? Tipo, porque eu acho que é muito importante, mano. E é uma forma muito legítima de ajudar a rapaziada mesmo. Então, se algum de vocês aí tiverem, tipo, precisando de alguma coisa, por favor, mano, me prova, tá ligado? Eu não posso sair dando dinheiro pra todo mundo, então, mano, todo campeonato que eu ganhar, eu vou ter uma carteira extra, assim, pra ajudar pessoas que, sei lá, tipo, tá passando fome, tá passando dificuldade com a crise aí. Eu não vou dar PC, tá, rapaziada? Esse bagulho de dar PC, mano, isso não é passar fome, isso não é passar dificuldade. Tô falando que é pra, mano, doar mesmo. Tipo, eu entrei em contato com algumas pessoas nesse campeonato. Sorte que, mano, não deu certo. Eu falei, mano, se eu ganhar esse campeonato, eu vou doar toda essa grana pra quem precisa. Tipo, teve muita pessoa que eu entrei em contato. Só que eu não ganhei, mas acabou não dando certo também os contatos que eu tive. Então, é isso, rapaziada. Primeiro passo, terminar de pintar essa parede. Mano, para de zoar, o bagulho tá aqui, mano. Mó cota já. O Léo falou que o cara ia vir pintar, o cara nunca vem, mano. Mas é isso, família. Progresso pra todos nós. E, mano, é isso.